Visível, invisível. Invisibilidade é a ausência do outro. É praça de concreto. É ficar nua em noite escura e fria. A visibilidade me transforma? Eu tenho que ser o tempo todo visível? É preciso ser aceita. Minha vida é política. O meu sexo é político. O meu amor é político. Eu quero ser vista, mas não exposta. Porque a gente não pode apenas ser, existir, ser reconhecida, ser vista. As pessoas têm que me conhecer como Larissa, a lésbica? É isso que me define? Respostas para quem? Ser invisível é ser pessoa pela metade. É falta de luz. É falta de espaço. É maltratar a ferro frio. É opressão, discriminação, ódio. Violação do direito, marginalização do outro, é dor. É preciso perguntar? A invisibilidade me violenta? Todos têm que ser iguais e fazer as mesmas coisas? Não foi fácil, mas foi libertador depois. E agora? Como fazer para manter o que era oculto? Apareceu, brilhou, brilhou muito. E não é mais diferente. Exótico. É apenas mais um no meio da multidão. Visíveis à luz da sociedade. Invisíveis são as mãos geladas na blusa da mulher amada. É tecer fios de sereno na véspera da madrugada. De que maneira podemos combater a invisibilidade? Os problemas de saúde são situações concretas, reais à nossa vida. Violência. Essa é uma das consequências da invisibilidade a que estão expostas as mulheres lésbicas e bissexuais no nosso país. Existe uma norma para ser normal? O que é homoafetividade? A democracia é um mal-entendido? Democracia para todos? Eu tenho que ficar reivindicando aquilo que a Constituição diz, que somos todos iguais perante a lei. Quem é igual, cara Paulo? Para quem? E a gente tá falando de quem essa igualdade? Primeiro porque é, de uma certa forma, uma resposta do que vocês estavam pedindo, né? E isso é fundamental quando a gente consegue se conectar aquilo que é importante para o movimento social. Falar que nós todas estamos inclusas, inclusas na política nacional de saúde da mulher, enquanto diversas. Mas a nossa essência, antes de qualquer coisa, é ser mulher. Todos esses materiais se transformem, né, não só em campanhas, né, mas em materiais informativos e educativos, né, e que a gente possa construir uma parceria com todos os demais estados e municípios. Pensar em estratégias para as mulheres lésbicas e mulheres bissexuais. Não quero ser mãe. Eu sou feliz do jeito que eu sou. A militância, as minhas irmãs me fizeram ser feliz. Nós somos de várias organizações, temos vários pensamentos. Vários pensamentos. Somos de várias idades, somos brancas e negras, né? Temos 55 anos, temos 60, temos 28, temos 35, 42. Então nós somos de vários estados, temos vários olhares, somos de redes diferenciadas e, no entanto, tudo correu com muita harmonia. Quem disse que para ser mulher eu preciso usar saia, ter a bunda, os peitos de silicone? Onde é que está escrito isso? Quem foi que falou? Quem foi que disse que eu quero usar batom, usar brinco? Quem foi que disse que eu tenho que usar sapato alto e a meia calça? Os meus cabelos têm que ser lisos e não cacheados. Ou pichar em um grande. O que eu quiser. Eu sou uma lésbica vivendo com HIV/AIDS, tenho um relacionamento com uma pessoa sorodiscordante e não sei trabalhar com essa situação. Então eu estou me sentindo assim, orgulhosa por fazer parte dessa construção.
Então a gente ressignificou, tipo assim, né? Que o gozo pode significar concepção, significar poder, uhum. né? E a concepção de um mundo feminino, e Vênus representa o mundo feminista. Então discutir é dessa forma, né? Onde governo e sociedade civil acabam sentando para poder construir de uma forma dialógica as políticas, ela acaba sendo perdida, né? Então, por isso a importância de você ter um trabalho nesse nível, né, de integração. E usando aí várias metodologias, tecnologias atuais que podem fazer brotar, né, experiências novas, diversificação de material e de conteúdos que podem ser trabalhados. Discutir HIV, AIDS, DST, é sempre um assunto pesado. Doença é um assunto pesado, né? Doença é um assunto pesado. E esse tipo de doença, principalmente para a comunidade LGBT, fica mais pesado. Sempre ligam a questão de gays, lésbicas, travestis, transexuais à AIDS, né? Quer dizer, somos todos doentes, além do senso comum que a homossexualidade também pode ser revertida, porque também é doença. Eu acho que a gente precisa caminhar para uma outra coisa, né? Para uma sociedade em que eu não preciso me definir. Eu sou quem sou e amo a quem quiser amar, independente do sexo que ela traga, seja biológico ou construído a partir de um bisturinho. Eu sou uma pessoa que tenho preocupação com as questões da mulher, com a opressão de gênero, com a violência que as mulheres sofrem e especialmente com as mulheres lésbicas, que são várias vezes mais oprimidas, são mais vulneráveis, né? Sofrem discriminações por serem mulheres e também por serem lésbicas. É um momento bastante interessante, né? Porque também é uma... para além da questão de enfrentamento de hepatites, DSTs, AIDS, eu acho que é também o resgate de uma visibilidade que no nosso mundo atual, né, você tem algumas populações que acabam sempre sendo excluídas. E por conta das várias prioridades, demandas que a gente tem dentro do contexto de saúde, de SUS, essas populações acabam ficando em determinados momentos sem ter a forma de expressão e de que você tem uma comunicação direcionada para elas. E hoje, nos nossos trabalhos, especialmente de campo, de ampliação de testagem, do diagnóstico, especialmente para o HIV, para a sífilis, para as hepatites, a gente tem um universo muito grande de mulheres lésbicas que acessam esses serviços e que a gente tem muito pouco material para ser disponibilizado. Então a importância dessa oficina especificamente é para que a gente tenha um conjunto de materiais que possam ser disponibilizados especialmente nessas intervenções. Este seminário foi importante porque marca, diferente de todos os outros que a gente tinha participado, uma construção de conteúdo, daquilo que a gente quer dizer da nossa maneira. Como é que a gente se comporta, como é que a gente compreende saúde, como é que a gente acha que a gente tem que se comportar e como é o nosso público. Nós esperamos que a partir dessa nossa oficina, né, as pessoas da comunicação que vão trabalhar com as campanhas e com as formações, né, possam também ampliar o seu leque de compreensão, né, e de construção. Né, então acho que é isso que a gente espera, que o produto final de comunicação que saia daqui seja uma coisa mais próxima, né, da realidade das mulheres lésbicas do que se tivesse sido pensado somente dentro de uma agência e sem a nossa participação. Então, que você fale de sexo, né? O sexo é bom sim, né? Todo mundo gosta de transar e você pode fazer de maneira prazerosa, não é pecaminoso, é libertário, faz parte do ser humano. O resto do povo não sabe como a gente se comporta. A gente quer quebrar com paradigmas e estereótipos. A gente quer ser feliz. Direitos. Nem mais nem menos, mas com direitos iguais. Dialogar tanto com o universo, né, lésbico e bissexual, quanto com a população em geral, a sociedade em geral, para que o preconceito, né, e a discriminação sejam combatidas, sejam enfrentadas, em especial na área da saúde, mas também na educação, na cultura, no trabalho, né, e que chegue também para os profissionais de saúde. Quero ser respeitada
pelo que eu sou. Né? A minha condição de mulher preta, independente de fazer sexo que eu quiser, na hora que eu quiser, do jeito que eu quiser. E isso não interferir na minha vida política, isso não interferir se eu quiser ser mãe, se eu quiser casar, ou então se eu não quiser casar, ou querer somente viver. Saúde, estresse, pressão alta, visibilidade. Chegamos à conclusão, por várias pesquisas no país, que o que mais nos adoece, o que mais nos deixa infeliz, é a invisibilidade. E trabalhar com visibilidade é trabalhar o seu corpo, trabalhar a sua saúde mental e trabalhar a sua vida. Ser por inteiro, não por parte.